Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes aqui mais uma vez. Tudo tranquilo? A pedido de alguns inscritos, né? Eu vim prestar essa homenagem aqui ao cantor Irmão Lázaro e deputado federal, né? Alguns inscritos, alguns eleitores, né, me pediram para mim prestar essa homenagem aqui. Tranquilo, pessoal? Antônio Lázaro da Silva, também conhecido como Irmão Lázaro, nasceu em Salvador, Bahia, 4 de novembro de 1966 e faleceu em Feira de Santana, na Bahia, 19 de março de 2021. Foi um cantor brasileiro de música gospel e ex-integrante da banda Olundu. Carreira. Sua carreira iniciou-se aos 18 anos, quando comprou seu primeiro violão. Poucos meses depois, dedicou-se ao baixo elétrico. Com passagens pela banda Terceiro Mundo e Cão de Raça, Lázaro ingressou no Olodum, grupo no qual ficou famoso através da canção Eu Sinto Falta Dela, com letra e cantada em língua inglesa. Convenção religiosa. Após enfrentar problemas com drogas e com dores, Lázaro converteu-se ao Evangelho, tornando-se o Irmão Lázaro. Na nova fase da carreira, lançou 4 CDs e em 2018 lançou o CD e DVD ao vivo Eu Te Amo Tanto, gravado na Igreja Batista Central de Salvador, na Bahia. Em meio a canções e louvor e adoração, Lázaro contou seu testemunho ao tornar-se evangélico. A faixa de maior destaque do projeto é Eu Sou de Jesus, uma versão da canção inglesa Eu Amo Ela, e canção que o consagrou no Olodum. Prêmios. Em 2009, foi vencedor de 5 categorias de troféu talento. Primeiro, o melhor álbum alternativo. Segundo, melhor álbum independente. Terceiro, melhor álbum ao vivo. Quarto, melhor álbum do ano. Quinto, melhor revelação masculina. Discografia. 2003, Conte a Deus. 2004, Te Agradeço, Senhor. 2005, Deus é Fiel. 2007, Meu Mestre. 2008, Eu Te Amo Tanto, disco que foi gravado ao vivo. Diagnóstico e morte. Irmão Lázaro foi diagnosticado com Covid-19 no dia 15 de fevereiro e desde então fazia o tratamento em casa. Entretanto, no dia 22 de fevereiro, ele sentiu um desconforto grande, febre, e daí procurou um médico. Ao chegar no hospital, foi comprovado que ele estava com metade dos pulmões comprometidos e por isso ficou internado, mas em leito clínico. Em 25 de fevereiro de 2021, em Feira de Santana, precisou ser transferido para uma unidade de terapia intensiva. No mesmo dia que foi internado na unidade UTI, ele seria transferido para outro hospital, na capital baiana, Salvador. Mas os médicos suspenderam sua transferência por causa do seu frágil estado de saúde. Após mais de um mês internado, no dia 19 de março de 2021, por volta das 18 horas, por meio do Twitter, sua assessoria informou que o estado de saúde do mesmo era frágil e delicado, e pediram por orações. Durante a noite, sua filha confirmou que o mesmo havia vindo a óbito por meio de uma publicação no Instagram. Em rede social, sua filha escreveu:
Hoje a pessoa mais importante de minha vida se foi, o homem que eu mais amei e continuarei amando o resto de minha vida.